Hello, good morning or good afternoon. My name is Tassiana, I am English teacher. Meu nome é Tassiana, sou professora de inglês. Hello, babies. Good morning or good afternoon. Let's start our English test. Vamos iniciar nossa avaliação de inglês? Prontos? Let's go. Primeira coisa, já separa seu material que você vai preencher agora. O nosso cabeçalho, isso mesmo. Primeira coisa, preencher o cabeçalho, certo? Deixa eu só movimentar aqui. Preenche logo, teacher, Tassiana Borges. Ok. Aí o aluno é seu nome, sua série, a data, ok? Muito bom. E nós temos aí a primeira questão. Vamos lá. Pinte a figura que representa você. I am a boy or I am a girl? Qual que representa você? Você vai colorir, deixar bem bonita, ok? I am a boy or I am a girl? Você vai deixar bem bonito, ok? Questão de número 2. Circule a imagem que representa o horário que você estuda. Você vai circular. Qual desses horários é o que você estuda? Então circula aí de acordo com o horário que você tá na escola, né? Se você estuda pela manhã, pela tardezinha ou à noite. Tô ok? Vamos lá. Questão 3. Ligue de acordo com as figuras. Nós temos aí a imagem, a primeira imagem, certo? E ele tá meio que acordando, né? Então você vai ver se é good night, good afternoon, good morning. Você vai ver qual dessas três é a correspondente a essa primeira imagem. A segunda imagem ele tá lanchando. Então é good night, good afternoon, ou good morning. E a última imagem que tem a lua ali, então já tá dormindo. É good morning, good afternoon, ou good night. Você vai ligar todas essas três a uma dessas opções ao lado, ok? Só para ligar a questão 3. Questão de número 4. Vamos dizer olá bem bonito e pintar a cena. Hello, Maria. Hello, José. Hello. Isso mesmo, very good. Você vai deixar agora bem bonita essa cena, esses dois kids, certo? Tanto a girl como o boy. Deixar aí os dois bem bonitos, bem colorido. E aí vem a última questão. Faça seu lindo nome. Você vai escrever seu nome, ok? Preencher nesse espaço. Alright? Certo? Finalizando. É isso, guys. Espero que vocês tenham entendido aí a nossa avaliação. Here my kiss. Good luck. Boa sorte. See you next class. Vejo vocês na próxima aula. Bye.